Olá, pessoal do canal, estamos aqui mais um dia. Minha querida esposa tá ali na sombrinha ali, que o sol tá rachando de quente. De novo na lagoa aí, ó. Eles pegam uns peixinhos. Hoje tá difícil, tá ventando demais. O anzol tá aí, ó. Com as varinhas aqui. Já perdi uns dois anzol aqui hoje, mas é porque o vento tá muito forte, ventando demais, então não tem como você ter percepção do peixe, né? Mas sai um peixinho aí, nós mostra aí, falou? Aí, pessoal, as varinhas armadas aí, ó. Esperando ver se o vento dá uma trégua aqui, porque tá ventando demais. Agora de tarde é perigoso dar uma maneirada no vento aí. Eu vou ver se sai uns peixinhos, vou estar mostrando pra vocês aí. Agora de tarde dá uma parada de ventar e vai ficar bom. Os peixes estão batendo bastante, mas está ventando muito. Olha o tanto que a lagoa secou, pessoal. Já tá dando pra ver os barrancos. O peixe tá pulando ali demais. Com uma tazinha pulando ali, mas tô até com um bulinete aí, ó. Mas pra jogar lá, o vento não tá deixando não. Tá ao contrário do vento. É longe. Do lado de lá não tem como atravessar pro lado de lá. Eu insisti aqui pra ver o que que sai, né? Eu peguei uma piranha hoje já. Na hora que eu cheguei, peguei essa aqui, ó. Até eu tô esperando sair mais, né? Esse vento claro. Agora pra de tarde.